gente, ficamos com mais um Esporte Campeão. Espero que vocês tenham gostado. Assista agora o Caixote. Beijo no coração de todos vocês. Valeu, um abraço. Fui. Fui. Faço de tudo pra ser homem. Você consegue ser o Buriti. O Buriti. Um abraço, Tiffany, meu Tamo grande junto. Rafael. Um abraço, Tiffany, pra você. Um beijo. Diante desse mendigo Barry Body. Não! Ele, o mendigo, um grande campeão de body. Build ou builder? Builder. Eita. Olha, de forma orgânica, gente. Nós. Pegue o combo, pegue o combo, pegue o combo, pegue o combo. É isso que você fica frente a frente desses caras, velho. Canta aí uma música pros caras. Tá valendo a minha joia. E o cavalinho nelas casa para. É ridículo, não é isso não, aí. Isso aí é fuleiragem mesmo. Ei, é lixa, é lixa, é lixa, é lixa. Ô bicho, e essa bola de basquete aí é o quê, hein? Essa bola de basquete aí é o quê, hein? Esporte Campeão, oferecimento SESI, pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.